Olá pessoal, para você que pode estar triste, pode estar com algum problema pessoal, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Assim como o sol brilha para todos, ele está para todos. Ou seja, não importa quem você é ou o que você fez, o sol sempre brilhará para você. Faça o mesmo pelas pessoas. Demonstre carinho e amor, e eu tenho certeza que você vai crescer hoje, tá? E eu tenho fé que você vai prosperar. Então fique com Deus, não se preocupe, você vai conseguir o que deseja, não importa o que for. Se você tiver fé, perseverança e seguir em frente, você vai conseguir, tá? Tenha amor em Deus, primeiro Deus, depois você se preocupe com as partes supérfluas que tem na terra. Isso tudo lhe será dado. Basta que a gente tenha fé, força e saia à procura disso, sempre com aquela fé de que vai conseguir, tá ok? Fiquem com Deus. Por favor, deem um like, compartilhem com pessoas que têm problemas, que precisam de ajuda, precisam de uma auto-inspiração, uma autoestima, tá ok? Fiquem com Deus e eu agradeço a todos. Uma boa noite, ou boa tarde, ou boa manhã, quem estiver me vendo esse vídeo. Compartilhem.